É, rapaziada, hoje é o dia. Agora são mais ou menos umas 10h30 da manhã. O pessoal já saiu. Então, o almoço aqui fica pronto mais ou menos 1h da tarde. E é o seguinte, eu vou falar que eu vou sair, né? Tem que dar alguma desculpa, falar que eu vou no mercado bem na hora que quase estiver pronto o almoço. A S10 vai estar aqui em casa, mas na verdade eu vou subir em cima do telhado e, mano, vou colocar o som da S10 no último e eu quero ver muito a reação deles, né? Certamente eles vão desconfiar que é eu, mas o que vale é a intenção, né? Então, vai almoçar aqui em casa eu, meu pai, minha mãe, a Ana vai vir de moto, né? Então, vou esperar todo mundo estiver lá na cozinha. Vou colocar uma câmera escondida lá pra gente ver, né, como que vai ser. E é isso, mano. Então, vou subir aqui em cima. Tomara que dê tudo certo, né? Tô até ansioso já, mano. Mas é isso. Vou arrumar alguma desculpa, falar que eu vou no mercado, que é aqui do lado, né? Então, eu acho que é o que dá mais certo. É isso daí. Vou organizar aqui, aproveitar que tá só eu, né? Colocar a escada ali no lugar já, deixar tudo organizado, né? Pra, mano, dar tudo certo. Então, é isso daí. É agora, rapaziada, o almoço tá quase pronto. Já falei pra Ana vir, então temos que ser rápido. Mãe! Eu vou ali no mercado, viu? É rapidinho. A Ana vai vir pra cá, viu? Aí você é o portão ali se não tiver chegado. Vou lá. Vou ficar escondida aqui, ó, atrás da antena. A Ana já deve estar quase pra chegar, que ela mora aqui perto de casa. Eu vou deitar aqui. O som da S10 já tá ligado. Ela tá lá, ó. O mercado fica aqui perto de casa, então dá pra ir já a pé. Olha lá. Ó, acho que é o barulho da moto dela. Ela chegou. Ela chegou, rapaziada. Ai, tá muito quente. Ela falou que eu fui no mercado. Vai ter que esperar quando chegar, né? Não, Lucas, foi. Uai, esse mercado. Opa! Não, é a minha. E aí? Tá boa? Já. Lucas sumiu. Tava aqui agora. Foi ali no mercado.
Também o almoço tá pronto, eles são doidos. Foi de a pé? Foi. Eu queria buscar um negócio ali. Todo direto ele faz isso. O almoço tá pronto, ele ainda quer sair. Deixa a gente esperando. Eu deixar pra buscar essa hora. Então, falei pra ele que fecha mais cedo hoje. Está aqui conversa lá. Vamos esperar. Não tem como eu ver quem tá lá na cozinha. Mas vamos lá. Vamos colocar pra estralar. De novo. É bolo dele. Eu vi sair no portão. Só tá aumentando e abaixando, deve estar dentro da caminhonete, tá não? Deixa eu lá ver. Nossa, credo. Você não escutou não, subindo no telhado? Não, vocês ficam no portão, ué. Tremeu a cozinha? Tremeu? Vocês ainda caem. Foco lá andou sozinho. Não, não quebra minhas pastas lá, você vai comprar outra pra mim, viu? Você estava lá na cozinha na hora que eu aumentei o som? Ah, Eu pensei, você tinha, já não chegou, mas você deixou o portão e guardou pra dentro, então. Já percebi. vamos descer aqui agora. Vamos ver como é que ficou lá dentro. Queima até as panelas da gente. Olha. Olha, abriu até a porta do meu armário. Um dia arranca até as portas do armário da gente. Abriu até a porta do meu armário. Quer ver como é que fica aqui dentro? Dentro o quê? Aqui dentro. Rigor? Você não tem uma porta esperando? Bom, gente, então é isso, mano. Deu muito certo. É, eles não sabem que ainda tem uma câmera gravando lá dentro.
Eu acho que não, né? Não deve ter visto, que não falaram nada. Mas é isso daí. Vou almoçar ali agora. Depois eu volto com vocês. Bruna, Caiu o coisa. Que? Caiu? Caiu meu elefantinho. Olha lá, Lu. Meu Deus. Você quebrou meu elefante? Quebrou? Um pedaço. Arrancou um pedaço do pé do meu elefante, ué. tá vendo? Escuta um pouco revoltado. Vai tudo estranho. Arrancou um pedaço do pezinho dele, ele vai me dar outro. Tomara que não caiu, né? E olha, eu custei achar desse elefantinho. Queremos amor, queremos amor. The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking faster than we talk slow. Ufa, barriga tá cheia, graças a Deus. Todo mundo almoçou. Vai, vou no mercado, viu? Vai. Vai no mercado? Vou. Esse ainda. Então, é isso. Deixa o likezão, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não tá perdendo nem o videozão. Deu tudo certo. Deixei, né, a câmera lá dentro gravando, almoçamos, vocês viram aí. E é isso. Tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Fui!